Chuva em Belém aí, pessoal. Chuva aqui em Belém do Pará. Aí, galera, Shopping Grão Pará. Filmando aqui. Grão Pará. Entrada aqui do shopping. Intervida. Shopping Bosque Grão Pará. Ainda tem mais lá para aquela entradinha ali, tem outra parte. Tem essa aqui. Tem esse condomínio aqui em frente. Condomínio aqui de casas do shopping. Shopping aqui é bem pequenininho, pessoal. Ó, tem mais dessa parte aqui. Estou mostrando para vocês. E a outra parte aqui do shopping, Bosque Grão Pará. Estacionamento de bicicleta. Aqui no Grão Pará. Beleza, um abraço. Bom dia pessoal, aqui nas docas em Belém do Pará. Aqui nas docas. E acabei de encontrar aqui, ó, um navio da Marinha Colombiana atracado aqui em Belém. Aberto para visitação. Vamos fazer aqui uma pequena visitação aqui nesse navio colombiano. Valeu, pessoal. Subindo aqui na embarcação. Bom dia. Embarcação colombiana. Essa embarcação é uma embarcação de alunos, de cadetes. Eles estão lá em formação para ligar a segundo tenente. Oficiales ou oficiales navales de Colombia. Sí, tranquilo. Ok. A todos. Andando, né? Buenos días. Bienvenidos al buque Escuela Rece Gloria. Somos de la Marina, la Armada Colombiana. En ese momento nos encontramos haciendo el crucero de 50 años del buque, su cumpleaños. El buque, su fecha de cumpleaños es el 6 de septiembre, el cual se conmemora sus 50 años. Se construyó en 1968. Su tripulación. Aqui na parte de dentro do veleiro Itacorá colombiano, os presidentes, agora vamos descer, vamos amarrar. A parte interna do veleiro Boiacá, essa grossura. Bosque Rodrigues Alves, Belém do Pará. Jardim Sensorial.
Esse bosque fica dentro da cidade de Belém, considerado o pulmão da cidade. Árvores enormes, não são árvores grandes, não, são enormes. Árvores gigantes. Aqui dentro da cidade. Verdadeira floresta amazônica. Dentro da cidade de Belém. Uma pequena jaguatirica. Um gato grande. Nada mais é do que um gatinho grande. Nada mais que um gato grande. Uma onça pequena. Aqui no bosque. E aqui os macaquinhos. Não é, fazendo graça. O macaco prego. Tua voz. Caminho da base aérea. O caminho da base aérea de Belém. A base aérea de Belém fica aqui nessa área aqui, chamada Pratinha, em Belém do Pará. Vamos passar em frente ao portão da guarda da base aérea. Mais um pouquinho do caminho da base, chegando naquele sinal ali, já é a entrada para a base aérea. Base aérea de Belém. Mangal das Garças, Belém do Pará. Chegando aqui nas margens do rio, aqui no Mangal das Garças. Floresta nativa aí embaixo. Do outro lado também. Temos essa parte aqui para o pessoal. Aí, pessoal, Mangal das Garças, um restaurante ali à frente, barcos de pesca também. Todo esse riozão aqui, ó, para navegar. Lá para frente você vai para Manaus, aquela entrada lá na frente, lá Manaus. Beleza, um abraço. Aqui no portal para a Amazônia. De um lado, rio. Na frente, rio. No outro lado, rio também. Portal para a Amazônia. Céu. Aqui um local para o pessoal pedalar
caminhar. Aqui atrás é o bairro do Juruna, aqui em Belém. Final de tarde o pessoal vem comer pipoca, passear, caminhar, ver o rio, andar de bicicleta. Tem umas bicicletas para aluguel aqui, estilo assim triciclo, muito legal mesmo. Portal para a Amazônia, Belém do Pará. Um abraço. Bom dia, dia 11 de março, uma pequena filmagem aqui do alto da cidade de Belém do Pará, aqui no bairro São Brás. Aqui no bairro São Brás fica a rodoviária aqui em frente, o estádio do Paysandu, a Curuzu fica ali. O do Remo também fica aqui nessa mesma área. Um pouquinho aqui da cidade de Belém do Pará. Aqui no outro lado do Hotel Belém. Lá ao fundo, Baía do Guajará, onde fica o rio, por onde se vai para Santarém, Manaus, Ilha do Marajó. Belém vista de cima. Hoje, dia 11 de março, domingo. Eu estou indo para Palmas, no Tocantins. Aqui de um outro lado. Em frente ao hotel. Um pouco mais de Belém. Isso aí, pessoal. Um abraço.